Começa. Vamos esperar.
Toma um leste do outro. Por todo lado, tá bem? Porque o Senhor está em casa. Eu coloco todos os dias o meu coração diante do Senhor. Que o meu coração possa estar sempre perto do Senhor. Em nome de Jesus. Pai querido, muito obrigado por este culto essa noite, Deus. Deus amado, eu quero apresentar-vos cada vida, Deus amado, que experimentou, Deus amado, da tua vida, da tua graça, do teu amor sobre a vida deles, ó Pai. Eu quero apresentar os pedidos de oração, Deus, por essas vidas aqui, Senhor. Deus amado, Bruno Eduardo. Deus amado, em nome de Jesus, Papai. Deus amado, toma, Deus amado, essa vida. Toma, Deus amado, a vida de cada pessoa que aqui está, que precisa, Deus, de uma oração, que precisa de uma intervenção do Senhor. Nós sabemos que o Senhor é poderoso, que o Senhor pode fazer, ó Deus amado, infinitamente mais daquilo que nós pedimos ou pensamos, ó Deus, segundo o Teu poder que opera sobre nós. Deus amado, em nome de Jesus, Pai, toma, Deus, a vida do Teu povo, toma o coração do Teu povo, toma, Deus amado, a Tua igreja, Pai, de forma poderosa. Abençoa, Deus, essa semana, Deus amado, em nome de Jesus, esse restante de semana que seja, Deus, de notícias poderosas, notícias, ó Deus, surpreendentes, que Deus amado, o Senhor possa usar o Teu povo, Deus amado, para alcançar, Deus, aqueles que precisam ser alcançados. Deus, muito obrigado por essa noite. Nós agradecemos e bendizemos ao Teu nome, no nome de Jesus. Amém. Cumprimente 5 pessoas. Deseje elas uma semana abençoada, em nome de Jesus. Até quinta-feira, os homens aí, passar o dinheiro do churrasco, tá? 15 reais. 15 reais. Passar pro Alex, passar pro Bruno. Em nome de Jesus.